Olá, hoje eu não estou aqui para falar para você de uma grande oportunidade para você fazer bons investimentos. Não, eu estou aqui hoje para pedir a você uma oportunidade para te representar na Câmara Municipal de Guarapari. Sou o candidato a vereador com o número 7337. 7337 é o meu número. Estou aqui para ser servidor do povo, para honrar o voto que você venha me dar. Grande abraço, mais uma vez peço o seu voto 7337.